A míssil adolescente megassónico pode ser uma adolescente, mas a sua atenção pelo telemóvel não a deixa menos ardente enquanto luta. Todos os seus efeitos pessoais são passivos, inclusive o atordoamento ao aparar. Por isso, digam adeus às chatices de enfrentar os chatos de habilidade. Nenhum ataque dela faz contacto e são sempre de energia, por isso pode facilmente enfrentar alguém como a Tuma e Korg sem qualquer problema. Se a luta for curta, vocês querem correr para o vosso especial 2 para terem o máximo de incinerações possível. É no vosso ataque pesado que infligem uma vulnerabilidade a incinerar e enquanto abaixo de 5 incinerações, os vossos médios infligem uma por golpe. No especial 2, o jogo vai abrandar e tem que tocar 16 vezes no vosso bloqueio durante isso, para infligirem as 16 incinerações. A partir daí, lembrem-se que os vossos ataques leves ajudam a pausar o incinerar, e se tiverem a míssil duplicada, podem até usar o vosso contra-ataque de segurar o pesado para infligir mais alguns e atordoar o oponente. Isto pode vos ajudar a chegar ao especial 1, que permite refrescar todas as incinerações e basta manter elas ativas até o oponente cair. Se enfrentarem alguém que tenha acesso a contra-ataques, a previsão vai-vos salvar. E se forem oponentes de habilidade, a previsão da míssil nunca entra em recarga. Por isso, não tenham medo do mercenário, já que ela também reduz a precisão de habilidade dos seus sangramentos e vai ter sempre forma de o impedir de atacar. Se a luta for mais longa, uma opção seria ir para o especial 3 primeiro, graças a uma vulnerabilidade de incinerar longa, que ajudará a não terem de usar o vosso pesado. Mas na maior parte das vezes, a rotação será uma extensão da luta curta, onde podem sim guardar algum poder extra. Após o vosso especial 2, podem aproveitar a duração base das incinerações e só usarem o vosso especial 1 mesmo perto do limite, guardando o máximo de poder possível. Assim, vocês irão ter uma ajuda para chegar a um novo especial 2 e atingir o limite de 40 incinerações. E a partir daí, mantendo elas sempre refrescadas com novos especiais 1. Agora, querem aprender mais sobre a míssil adolescente?